avançadas. Páginas educacionais. Ativar GPS. Páginas educacionais. Ativar GPS. Avançadas. Pesquisar. Mike. Índia. Charlie. Romeu. Oscar. Serra. Oscar. Futebol. Tango. Páginas em inglês. Efetuar pesquisa. Expandir o resultado 7. Abrir segundo expandido. Resumir resultado 2. Confirmar. Serra. Charlie. Abrir resultado 2. A única sugestão que eu daria era integrar em funções de leitura com o teclado também. Num sistema destes tem muito interesse, porque senão acaba por ser quase labiríntico trabalhar com isto, não é? Portanto, se eu rapidamente quiser um grupo de páginas com informação sobre um assunto qualquer, nesta situação tenho interesse em que ele sumaria e que me faça a tal categorização. Sim, acho que isso até é uma coisa que tem interesse para toda a gente, se quer que diga. Pois é. Porque uma das lacunas da maior parte dos motores de busca é que, pronto, fazem uma lista de 500 páginas, às vezes com critérios apenas de encontrar a palavra, a gente lá escreveu e pronto. Mas aqui tem mais interesse ainda, exatamente porque o sistema é mais lento e, portanto, a pessoa não vai perder tanto tempo Pesquizer.